Fala aí pessoal, aqui é o Vanildo com mais um vídeo Caçadores de Games. Nesse vídeo estarei mostrando alguns consoles e acessórios, porque eu estou fazendo uma arrumação aqui em casa, né? E peguei esse Master System 1 para falar sobre um acessório dele que eu consegui há muito tempo. Há muito tempo eu estava andando na feira e consegui esse óculos aqui 3D, só ele. Paguei R$ 10 nele, nunca testei, porque eu não tinha o adaptador dele. Porque sem aquele adaptador não dá pra rodar. Que era esse aqui. Eu fui encontrar 3 meses depois no chão, paguei R$ 5 por ele. Porque esse adaptador, você encaixa ele aqui, ó. Tá vendo? Você encaixa esse adaptador aqui e por vezes esse plugzinho você encaixa aqui. E tem os jogos específicos para ele, que é os jogos 3D. Ele vem com a marca 3D. E eu nunca testei, espero que esteja funcionando. E outra coisa também, não sei se você já viu, estou bem acompanhando aqui da galerinha aqui atrás, ó, os Nintendo 64, aquelas séries especiais com cores. Só faltam duas para me fechar essa coleção. Viu? Eu tenho aqui o tradicional, né? Aquele o 64 tradicional, o primeiro que saiu, e as cores. Eu vou falar um pouco sobre esses consoles aqui, tá? E também eu vou falar um pouco sobre esse acessório aqui do que saiu pro Mega Drive há muito tempo aqui no Brasil. Que era tipo um modem que você podia navegar pela internet, a galerinha que joga hoje, que não conhece o Mega Drive, não é das antigas. Eu vou mostrar aqui esse adaptador. Você podia navegar, entrar. Tinha um site específico da Tectoy que você podia ver jogos de lançamento. E você pagava uma mensalidade por mês de R$ 5. Está até aqui na caixinha. Eu vou mostrar esse acessório no decorrer do vídeo. Tá? Mas primeiramente eu quero montar esse Master System aqui para ver se o óculos tá funcionando, espero que esteja. Não tô sei, galera. Então, vamos começar a montar ele? Então, galera, vem comigo e tomara que esteja funcionando, porque é um acessório bem bacana, muito raro, né? Que é esse óculos. Vamos lá? Então, vamos montar agora esse console para saber. Vem comigo. Pessoal, já instalei o console, já botei tudo. Agora vamos ver se ele está funcionando, né? Vamos torcer. Fala aí pessoal, voltei. Deixa eu abrir um pouquinho aqui, deixa eu ver se dá pra me ver. Dá. Deixa eu abrir um pouco a tela aqui. É uma janela que eu tenho aqui do lado. Então, como eu ia dizendo, agora eu vou falar um pouco de um console que marcou muito a sua geração. Que é o Nintendo 64. Essa aqui é a versão tradicional, né? Quem não se divertiu muito em locadoras, galera que tem hoje aí por volta de 30 anos aí, por aí nessa faixa,
que nem de vocês entraram numa locadora, botou uma hora, duas horas e foi jogar 007 GoldenEye, Mario Kart. Eu lembro que eu juntava com a galera lá, né? E ficávamos horas e horas jogando. A gente fazia o seguinte, eu botava uma hora e durante o jogo todinho, quem ficasse último na rodada pagava aquele tempo, né? E a gente ficava horas e horas e geralmente eu nem cobrava. Eu jogava também, me divertia com os amigos. E foi um tempo muito bom esse aqui, né? Do Nintendo 64. Que a galera gostava de jogar muito, 4 pessoas, 007 GoldenEye, Mario Kart, pô. E eu vou falar um pouco dele sobre as cores, aquela série que veio, multicores. É aqui que eu quero chegar, né? Que eu tô fechando as cores, faltam só duas. Eu tenho aqui já a versão, a cor uva. Versão uva, vem com cartucho expansão. Eu tenho aqui a versão kiwi, essa aqui. Eu fiz até um vídeo pouco tempo falando sobre ele, né? Paguei R$15, né? Se não me engano. Só veio o console também. Eu tenho a versão anis. Anis aqui atrás de mim. Também tá com cartucho de expansão. Paguei lá na feira de Santa Cruz, paguei acho que, se não me engano, R$30 nele, só o console também. Mas por se tratar da cor especial, valeu a pena pagar R$30. Eu já não pagaria de repente R$30 nesse aqui. Esse aqui é o cor tradicional. Você encontra muito aqui no Rio de Janeiro, muito. Mas esse daqui colorido é difícil, então eu não ia perder essa oportunidade de pegar ele. E por fim, o jabuticaba. O jabuticaba aqui, ó. Versão jabuticaba. Esse é o mais surradinho que tá, ele não tem tampa. Eu adaptei uma tampa do Nintendo 64 tradicional para não ficar sem tampa. E tá meio surradinho, mas até aparecer outro eu fico com esse, né? O que eu quero dizer para vocês, faltam só dois consoles para me fechar as cores todas, que é os dois mais difíceis, né? Que é o Tangerina, que é esse aqui, Tangerina, e é o mais bonito, né? E o Cereja, as duas cores mais bonitas e mais difíceis. Se um de vocês estiverem aí e não queira fazer um rolo, um PlayStation ou alguns acessórios, fale comigo aí na descrição do vídeo ou entre lá no Skype lá. É, meu Skype é o mesmo do nome do meu canal, Sonic Mario 50, com letra maiúscula, tá? E a gente vai bater um papo, eu aceito vocês com o maior prazer pra gente conversar lá, trocar uma ideia. Então é isso, pessoal. É, a galera sabe que essa época aqui foi uma época ótima. Na época do Nintendo 64, né? Grande console, né? Que vendeu muito. Esse videogame vendeu muito. Inclusive, na época eu comprei uns 3 ou 4 Nintendo. E era caro na época. Eu lembro que na loja que vendia R$900 cada um desses aqui. Então é isso, pessoal. Agora eu vou falar de um acessório aqui. No próximo quadro, que é o Mega Net. Muitos de vocês aí que são novos não teve conhecimento, mas o Mega Drive teve um modem pra você entrar na internet. Você entra na internet, você paga uma mensalidade de R$5 por mês para navegar. Você podia entrar no site da Tectoy, e-mail, essas coisas todinhas que o computador faz, né? E era mó barato. Eu vou falar um pouco sobre esse Mega Net no próximo quadro. Valeu! É, pessoal, voltei. Agora eu vou falar de um acessório aí que muita gente não conhece, que é o famoso Mega Net. Galera que hoje joga aí o consoles aí atuais aí, Xbox, Play 3,
juventude de hoje, né, galera nova, saiba vocês que um dia o Mega Drive ele criou um aparelhozinho que colocava como fosse um cartucho no Mega Drive e você navegava na internet, você tinha acesso a e-mail, entrava no site da Tectoy para saber sobre os lançamentos, macetes, você entrava no site da revista para ver fotos de revista. E esse aparelhozinho aqui, ó, esse aqui é o Mega Net, né? Ele encaixava no ele encaixava no Mega Drive como fosse um cartucho assim, ó. Tá vendo? Aqui você tinha acesso, você encaixava lá como fosse um telefone daquela época, né? Ligava aqui o fio do telefone e navegava. Só que não era de graça não, tá? Você tinha uma mensalidade que você pagava por mês. Aqui na caixa tá falando, ó, R$5 mensais. Você pagava R$5 por mês para navegar. Era mó barato na época, né? Que pra época era, porque hoje em dia você tem várias opções, tem Skype, tem Facebook e muitas coisas, mas antigamente a galera daquela época das antigas, né, a galera aí que acompanha meu canal, que faz esses vídeos antigos como eu faço, games antigos, sabe que na época não tinha muitas opções, então quando saiu um lançamento desse, era febre, isso aqui era caro também, né? E eu comprei esse aqui na feira, o cara parou do meu lado, eu comprei por R$5 na época, R$5, paguei, né? Veio na caixa, bonitinho, manual, veio com manual, caixa de papelão, tudo direitinho, viu? Um acessório aí, né, galera, hoje que não conhece, teve um acessório com esse negócio. E o bacana disso aqui que é o seguinte, pouco tempo eu liguei ele, pouco tempo, falou, uns 3 anos atrás eu liguei ele, aí liguei o telefone que eu tinha, hoje eu não tenho mais essa linha, aí liguei pra ver. Aí aparece uma opção na tela, e você diz que o número parece com teclado, aí você disca, eu consegui discar para minha irmã e tem um barulho chamando e tudo, ela lá chamou e eu escutei ela na televisão, porque você liga o videogame normalmente como fosse jogar, eu escutei a voz dela na tela da na televisão, mas só que eu não podia responder, não tinha como, não tinha o seu telefone, mas o provedor acabou, né, claro, né. Já foi desligado há muito tempo, não tem provedor dele, mas virou uma peça de colecionador, muito boa. Pra quem não sabe, né, tô mostrando vocês aí, é um tipo um molderzinho. O Mega Drive lançou várias coisas, né. O Mega Drive foi um console muito bom, né, que lançou Mega Net, lançou o Sega 32X, Sega CD e outros acessórios pra ele. Principalmente esse aqui, 16 bits, grandão, né. E tinha opções de... É isso aí, eu tô com esse acessório aqui. A galera ficar ciente do que é, né? Explicando ele direitinho. Comprei na caixinha. E outra coisa que eu vou falar pra vocês também, o acessório do Mega Drive, é esse aqui. Esse aqui é um adaptador que você encaixava em cima do Mega Drive. Assim, ó. Ficava assim. E você tinha acesso, você podia botar os jogos do Master System e matar a saudade com jogando Master System. E o bacana disso aqui é que você podia ressuscitar o óculos 3D. É, ele vem com essa opção para você botar o adaptador do óculos aqui, botar o óculos. E o cartucho do Master 3D, o jogo específico para jogar o jogo de óculos e jogar. Bacana. Isso aqui eu consegui na feira, muito tempo. Tava ele. 3 jogos de Master, mais um cartucho do Mega Drive, que era o Teres Best. O cara queria, na época, R$50, R$60, mas eu, conversando com ele, como eu falo com vocês, naqueles vídeos ensinando vocês como começar uma coleção, eu fui conversando com ele, consegui
fiz a cabeça dele para mudar e paguei R$20. E eu tinha umas peças lá que eram aquelas antenas parabólicas, aqueles sensores que ficam na frente da antena, eu tinha uns 4. Aí dei esses sensores para ele e mais R$20. Foi a diferença. E consegui pegar esse aparelhozinho com ele, tá aqui, entendeu? É um grande videogame, né, que, como eu sempre falo, que fez aquela batalha da quarta geração, né, entre o Super Nintendo. Então aí, pessoal, estou chegando no final de mais um vídeo, espero que vocês tenham gostado, né? Se gostaram, dê um like aí, dá uma força aí pro Sonic Mario 50. E deixe seus comentários aí, o que você achou. Se você não gostar do vídeo também, eu vou entender. E se você não é inscrito, tá esperando que se inscreva aí, faça parte dessa galera aí, que cada dia cresce mais, né, os amigos aí que eu tenho. É, graças ao meu canal no YouTube, eu conheci muitos amigos aí no YouTube, né, e fico feliz, né. É, a galera me acompanha, conversa comigo pelo Skype, vocês sabem o que eu tô falando, a gente conversa muito. E eu fico muito feliz quando a galera fala que acompanha o meu canal, gosta. Tem um amigo aí que conversou comigo pelo Skype, que ele vai saber quem eu tô falando. Ele gosta muito do meu canal, acompanha, fala que faço as coisas bastante simplicidade. Eu procuro fazer umas coisas, às vezes eu faço umas edições aí para animar um pouco. E algumas gracinhas, né? Para animar um pouco o canal, sair daquele gelo, né? E eu sou o que vocês veem, eu sou simples, né? Faço os vídeos assim como posso, muitas vezes eu nem edito, não. Então, pessoal, tô chegando no final desse vídeo, espero que vocês tenham gostado. Compartilhe ele aí com a galera aí no Facebook e outras redes aí. Vai dar uma força aí pra mim, valeu? Sou o Vanildo desse canal Sonic Mario 50, né? E até o próximo vídeo, galera, com mais um vídeo Caçadores de Games. Valeu? Então é isso aí. Fui!